Bem-vindos a mais um episódio do Portugal Sua Casa. Eu sou Catherine Arnaud, você já me conhece, e hoje eu vim trazer uma joia escondida aqui em Aldeia de Chuzo. Uma casa a estrear, uma T4 com 300 metros quadrados de área interna. Essa casa, ela tem detalhes. Desde o paisagismo à decoração. Ela vem assim, do jeitinho que você está vendo, totalmente decorada. A gente já está começando aqui por essa parte externa, com essa piscina, essa área aqui de estar e a área de jantar. Aqui, essa marcenaria linda que divide os dois ambientes, o hall dessa sala de estar com cozinha open space que está magnífica. O projeto dessa cozinha ganhou um prêmio de design. Essa pedra é Dykton, uma pedra super resistente e linda, né? A cozinha, ela já vem totalmente equipada com eletrodomésticos da Sines, que dispensa apresentação. Vamos conhecer aqui o lavabo, que é de extremo bom gosto. Essa casa, ela foi feita por uma designer de interiores. Então vocês vão ver que o detalhe é o que faz dessa casa uma casa espetacular. Vamos conhecer agora a primeira suíte desse andar. Aqui temos um escritório junto ao dormitório, uma lareira, um sofá. Aqui a parte do dormitório, bastante armários e o banheiro da suíte é a cereja do bolo desse quarto. Uma banheira, duche, bancada dupla. Maravilhoso. E piso radiante. O inverno sempre vai ser mais quentinho. Uma coisa muito interessante nessa casa é que os degraus foram feitos de silestone. E você sabe que é um material duradouro que não risca e não mancha. Vamos conhecer aqui a primeira suíte dessa casa. Aqui nesse andar, nós temos mais dois dormitórios com um banheiro de apoio para esses dois quartos. Ambos os quartos, não preciso nem dizer, são lindos, extremamente de bom gosto, super decorados e você vai se apaixonar por eles. Agora eu vou mostrar para vocês esse terraço, um pequeno oásis aqui desse segundo andar que você pode utilizar para relaxar. Vamos recapitular um pouco dessa moradia que a gente viu hoje? É uma moradia T4 aqui em Aldeia de Juso, no Concelho de Cascais. É uma casa de 300 metros quadrados, com duas suítes, dois quartos, lavabo, cozinha open space, jardim, piscina e um plus a mais, que é uma cave com dois espaços multiuso bem amplos. Você pode fazer brinquedoteca, escritório, cinema, sala de jogos, enfim. Você escolhe o que você quer fazer com esses espaços. Então, se vocês gostaram dessa casa, não percam tempo. Liguem agora para a nossa equipe, que a gente passa todas as informações. Um beijo e até o próximo episódio.